É um negócio diferente, é um amor diferente, assim, é um respeito, né, admiração, companheirismo. Então, eu não queria deixar de falar dessa aula que ele dá para a gente. Sempre pediu pra gente nunca mentir. Essas vezes, por exemplo, na CNI, para a gente se encontrar, é almoço, e era almoço de trabalho, eu estava lá. Você não fala a verdade se você tiver medo de falar a verdade. Isso é um fato. Entregando um cofre Berta 7000, acompanhado de duas chaves e um cartão com o respectivo segredo. Sabe aquela coisa assim, tchum, casou, casou, casou. Recursos mínimos e o Ministério, como foi dito pelo presidente, por mim, não é desconcertado. Então, foi essa mesa para. O mar hoje está bonito, o mar está agitado, está distante. Teve uma fase da minha vida que eu gostava de comprar relógio. Teve uma coisa muito engraçada, eu fui dizer ao meu neto. Meu filho, um relógio só serve para tirar as horas, viu? Era muito imbecil que eu comprei muito relógio, eu digo, meu filho, você está me chamando de imbecil. Meu neto, eu achei uma graça enorme, né?